Se você tem um pomar, seja comercial ou doméstico, já deve ter se deparado com um inimigo natural, pequeno, mas que faz muitos estragos. A mosca da fruta é uma praga que prejudica a produção de frutíferas. É nas frutas que esse inseto encontra os nutrientes necessários para a maturação dos seus ovos. E é dentro das frutas que elas depositam estes ovos, deixando também uma porta para a entrada de fungos e bactérias. A consequência da ação da mosca da fruta é a queda das frutas, o apodrecimento e o prejuízo para os fruticultores. Mas resolver esse problema pode ser fácil e barato. Esse é um método muito simples que nós desenvolvemos, né, na Imater, que é uma isca para controlar a mosca da fruta. É o bichinho da goiaba quando larva, né, mas que ele ataca a goiaba, que ele ataca a laranja, que ele ataca o pêssego, a ameixa, que ataca as frutíferas nativas como a uvaia, o araçá, né, a guabiroba, enfim, e depois ele se alastra e ataca violentamente, né, todas as culturas frutíferas. Com essa medida, nós estamos conseguindo fazer um excelente controle populacional, porque nós pegamos uma garrafa de meio litro de refrigerante, uma garrafa PET, e fizemos 4 furos, né, do tamanho de um prego 17 por 27, um prego quente, que forma um orifício adequado, de forma que as abelhas não entrem, de forma que a perda por evaporação seja mínima e de forma que não entre água, fazendo com que o suco dure muito mais. E um detalhe, esse suco é de laranja, é suco de fruta que já caiu, que ia apodrecer. Então ele consegue ser um atrativo superior ainda, porque ele já passa para uma fase ácida mais rapidamente. Então forma o ácido acético, forma um cheirinho de suco azedo que exala aqui pelos orifícios e as moscas chegam aqui na proximidade, são atraídas, entram, né, na garrafa e depois não conseguem mais sair. Aqui nós temos, né, já uma amostra de 15 dias aproximadamente de colocação da isca. Veja a quantidade, né, de insetos que foram capturados, né, e que deixam de estar causando prejuízo no pomar. Sendo um exemplar por árvore, sempre colocado do lado do sol nascente, né, porque as moscas elas gostam de no primeiro sol da manhã se aquecer as asas, né, para poder voar. Então elas tendem a ser atraídas imediatamente na primeira hora do dia, entrando na garrafa não saem mais. Assim nós estamos preservando, né, o pomar, estamos preservando os frutos, o rendimento do agricultor e não estamos causando nenhum impacto no meio ambiente.